Se você quiser, fala galera, beleza? Aqui o Isaac trazendo pra vocês mais um vídeo aqui no canal. Vim trazer pra vocês mais um novo vídeo jogando Roblox. Ah, meu Deus do céu! Meu não! Ah, não, merda! Merda, hein? Merda, hein? Já tô passando. Não, merda! Passar desse checkpoint ali, não. Olha, não pula, não. Já tá em 10, eu ainda tô no 10, domingo no 10. Ah, boy, isso aqui é fácil. Só pegando aqui, ó. Merda! Eu vou ainda. Oxi, já tô em 35. Já tô em 35. Roubar não, não vou roubar não, tropa. Vou roubar não, tropa. Roubar não. Melhor pra mim, estou se ferro. Olha, eu disse que eu se ferro. Só fez eu falar. Como? No final, no final, no final, tropa, no final. No final, agora eu vou ter que roubar. Vou roubar, vou roubar. Eu vou roubar. No final morri, ó. Eu morri no final, vou roubar. Vou roubar, vou roubar, vou roubar. Vou roubar, ó. Merda! Ficando pistola. No final morri. Agora. Papai tá aí. Hein?
Olha, só fazer isso, só fazer isso. Ah, meu Deus, meu Deus. Ai, meu Deus, quase que eu caio. Eita. Sai aí, ó. Bora. Meu Deus. Meu Deus, tropa. Meu Deus. Ai, vou cair, vou cair, vou cair. Vou cair, vou cair, vou cair, vou cair. Vou cair. Ai. Só falta um pouquinho, só falta um pouquinho. Tropa, só falta um pouquinho. Ai, vou passar. No fim nenhum deixa. No fim nenhum deixa. Um fininho desse, do fininho desse, tropa. Se você passar, deixa o like, se inscreva, ativa o sininho para receber todos os vídeos do canal. Do canal. Vamos bater. Esse vídeo tem que bater, sabe quanto? 2.000 likes. 2.000 likes. 2.000 likes. Ó, se bater 2.000 likes, eu faço uma live amanhã. Jogando Roblox e Free Fire. Se bater 2.000 likes, 2.000 likes. Se vocês quiserem, vai. 2.000 likes, 300 inscritos. Uau, uau, que alô. O que era lá? 300 mil inscritos. 300 mil inscritos. Ah, não morre não, né? Morre não, é. Tropaias. Pula, pula, não pulou não. Tropaias, ó. Vem aqui, ó. Dá o pulo aqui. Ó, se eu passar essa daqui sem morrer, você deixa o like, tropinha. Deixa o like. Se eu passar essa daqui sem morrer, deixa. 2.000 likes, 2.000 likes, 2.000 likes. 2.000 likes. Ó, passei, ó. Se eu passar essa daqui de novo sem morrer, já dou. 3.000. Ah, deixa só 10 likes. Se eu passar essa daqui sem morrer agora, deixa 1.000 likes. 1.000 likes. Se inscreva. Se inscreva. Essa daqui sem morrer. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Esse é outro cara que não morre. Aí, ó. Se eu passar essa daqui, tropa. Vocês têm que se inscrever. Ixi, só tu pode pular aqui, ó. Não pode não. Deixa 12 inscritos aqui, ó. Quase que eu bato, vai. Uau, aluga. Aluga. Aqui, ó. Uau, aluquia. É a vermelha. Tropaios. Agora é a verde, eu acho. Sabia que era verde? É, não. É azul. É, primeiro é essa. Segundo é azul. A outra é azul, né? Uau, a louca.
É vermelha. A última é vermelha. O outro checkpoint. Checkpoint. Olha. Eita. Olha. Ah, é verdade, não pode bater com ela. Tô morrendo. Só vai pra cachorra. Se tu não dá ali, dá licença. Aqui é. Ah, se não for aqui, é aqui, ó. Merda! A última é amarela. Tem que vir aqui duas vezes, ó. Duas. Vim aqui, ó. Depois a outra. É aqui, ó. Eu acho. Não, é a verde. Vai ter que vir aqui, ó. A última é amarela. Ó, nem precisa nem pular, ó. Esse aqui de novo. Tu acha que eu tô voltando tudo? Ah, tô não. Quase que eu morro. Mas aqui também precisa. Eu morri. Eu morri. Só vim aqui, ó. Passar aqui, ó. Dar um pulo. Era muito fácil. Vim aqui, ó. Fazer a mesma coisa, ó. Dá aqui, ó. Dá um pulo, ó. Vocês vêm aqui, ó. Dá um pulo de novo. E pega o checkpoint. Pega o checkpoint. Assim, ó. Depois vem aqui, ó. Dá o pulo. Vem aqui, dá o pulo de novo. Ó. Se eu passar essa daqui sem morrer, deixa o like. Aê! Tem gente aí que é meu fã. Eu tô morrendo, não sei porquê. Ó, tô dizendo. O que? Morri do nada, tropa. Morri do nada. Ó. Só eu que tô tocando agora. Morri, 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 morri. Não sei porquê, agora é sério. Eu tô morrendo, tropa. Eu tô morrendo, não sei porquê. Ó, vim aqui, ó. Passa aqui no meio, ó. Passa aqui, ó. Tá o pulo, ó. Eu morri, ó. Eu tiquei alguma coisa, vocês podem provar que eu não tiquei nada. Eu não tiquei nada, ó. Não vou ticar em nada, ó. Tem que vir daqui do meio. Morri! Tropa. Morri, morri, morri. Tô passando ódio, eu tô morrendo, não sei porquê. Ó, passar desse. Ó, se eu pular, quase o último. Ó, morri. Por que eu tô morrendo?
foi pra merda, mano. Como? Aí, agora morre, morre aí, morre. No último, vai pra merda. Vai pra merda. Eu acho que tô... tropa morro, tô morrendo. Deixa 2.000 likes. Se inscreva no canal. Se eu tiver 40 inscritos, faço uma live aqui. Faço uma live. Se vocês quiserem, eu faço uma live. Ai meu Deus. Ai meu Deus. Só tá no fim, no boy. Ai. No final. Agora vai ser assim, vai ser assim, vai ser assim. Eu vou pular assim, eu vou pular assim. Já tô com ódio, já tô com ódio. Rapaziada, vou fazer um vídeo aqui pra vocês. Vocês vão ver esse vídeo. É fute-paródia, não, mano. Quem é que assistiu fute-paródia, deixa o like. Fute-paródias. Vai, ó. Fute-paródias. Futebol, tem uma reca de vídeo lá de futebol. Boy, mas o cara canta, tropa. Quem já assistiu, deixa o like. Quem já assistiu, deixa o like. Deixa o like, deixa o like, bebê. Se tu não dá ali, dá licença. Tô 56, checkpoint 57, 58. Meu Deus, quase que eu caio.
Eu vou te cantar. Eu vou te. De novo, o último. O último eu acho que é pra passar. Passa por cima. Ó, agora eu morri. Eu já passei dessa fase já. Do coelho. E eu já passei daquela. Eu já passei daquela. Eu tô voltando tudo, é? Tô não, tô voltando tudo. Eu vou te falar. Eu vou é ganhar. Terceiro, bora ver. 60 CCC é muito rápida. O fute parou. Ó, tem um aí que tem MC Kevin ou é Kevinho? Não, MC, é MC. Não tá pulando. Pulou. Ixi, mentira. Eu vou lá buscar. Ixi, mentira. Ele foi lá fazer. No último, boy. No último. Ele foi lá. No último. Ah, merda. Morri, não morri. Passei. Ele foi lá buscar. Piscina pra valer. Aí, ó. Viu aí a piscina? Ele foi lá buscar. Ele foi lá buscar. Ele foi lá fazer. Eu vou dar um pulo bem altão. Para finalizar o vídeo, vou dar o pulo. Ó. Vou dar um pulo. Bem altão, viu? Eu. Ó, é pra finalizar o vídeo. É pra finalizar o vídeo. Ele foi lá. Ele foi lá buscar.
pra ver tudo. Ó, rapaziada, o povo vai ser mais um pouquinho alto. Eu vou com um até 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Encerro o vídeo por aqui. Até amanhã. E tchau.